Aí lá, ó, saiu a cabeça dela lá, ó. Tá lá na frente. Gigante, hein? A ponta do rabo dela tá aqui. Aí, Zé, aqui tá pra rir. Deixa eu ver. Cara do céu, olha aqui, Zé. 5 metros. É presepada, velho. São 5 metros. Nossa, olha aqui, gente. Jesus, mano. Você tá doido, moço. Quer montar nela, Zé? Dá pra andar de cavalo. Vamos ver de cavalo. Olha lá, tá indo embora, tá indo embora. Isso. Puta que pariu, velho. Tá virando. Olha aí. É doido, né? Olha lá, nossa, velho, o tamanho da cabeça dela. Olá, puta que pariu. Ah, uma capivara, meu. Não tomar. O rabo dela aqui. Tomara que nem a gente. Segura aqui, deixa eu pegar o rabo dela. Não, deixa quieto, Delmar. Pode não. Hã? Sai fora, Delmar. Ela não pode mexer, não, Zé. Filma aí, caralho. Ela não pode mexer, não, porra. Esse aí é grande, esse trem louco. Cara do céu. Deixa quieto, pô. Pô, nunca vi desse tamanho, Zé. Puta. Desse tamanho eu nunca vi. Olha lá, Zé. Rapaz, mas deixa gulosa, hein? É o meio dela. Hã? Deixa ela, deixa ela. Vai caçar lugar ali pra lá, ó. Ela não afunda desse jeito que as pesas aí, ó. Hã? Ela nem vem. Você, ela não pega ninguém não, Zé Marcos. Você é bobo. Ô, essa dá uns quantos metros? Dá uns 50, mais de 5 metros. Dá mais de 5. Olha ela ali, ó. Tô vendo a cabeça dela aqui, ó. Aí, fica quieto, sai fora. Sai fora. Deixa ela encostar, tá? Muita merda. Olha lá, deixa olha ela aqui, cara. Ô. Eu acho que é capivara. É capivara. Hã? Nossa, bicho, olha o tamanho desse trem, maluco. Depois você manda pra mim. Você tá doido, meu companheiro. Bicha, não pode fazer isso não, senão ela volta. Ô, você imagina? Dela, Zé, dá uma olhada pra você ver ela. Ela não é grossa pra engolir um trem desse tamanho aí, ela é deixa fina, aqui, doido. Vambora, tá de sentir. Tá doido, moço. Eu acho que é o rato tchau, dela lá na frente lá, meu irmão. Hã? É o rato.